Vamos fazer uma live, Rogério? Fazia um dia bonito quando ela chegou. Eu sem nenhum preconceito, por amor me aceitei. Um mês e pouco mais tarde, com ela me casei. Eita, gostou, Rogério? Gostei. A gente fazer uma live aí para arrecadar uma renda para nós. Será que dá certo? Será que dá certo? Vamos ensaiar mais uma, bora? Bora. O pessoal aí comentar aí, se foi bom, avisa aí pra gente poder preparar nossa live. Queima de São João aí, ó. Fogueira. É da fogueira aqui, musiquinha de boa. Eu tô cantando um brego porque eu gosto, não é porque eu só sei isso não, né, Rogério? É. Acabou o churrasco, essa vasilha acabou o churrasco. Já teve churrasco, ó, café, um chazinho. Chá de boa, né, Jesus? Chá de boa dos meus ovos. Pede aí, Rogério. Tá com aí mastruz com leite. Não, com leite não, moço. Essa aí eu não ensaiei não tá no repertório da banda não. Vou caçar outra aqui, pode? Canta aí, blusa amarela. Ah, tu canta. Ah, não sei essa daí não. Aí. Blusa amassada, jogada no chão. Quem te amassou também machucou. Machucou meu coração. Blusa amassada, jogada no chão. Quem te amassou também machucou o coração. Ei, eu não sei a letra não, moço. Nem as notas. Bora caçar outra? Bora. Gosta? Que eu não tenho. Eu tive um amor. Um amor tão bonito, daqueles que matam, com sabor de saudade. Meu ex-amor. Tem coisas que a gente não esquece. Só esqueça as notas. Mas você não merece tanta dor. Quem gostar aí, manda um like aí. Aí fala se dá pra gente fazer uma live, viu? Porque se der, nós já vamos fazer, né? Vamos fazer uma live. Na cozinha. Meu ex-amor. Vamos fazer uma live na cozinha do vovô. Na fogueira do vovô, né? É. É clima de São João aqui. Vou deixar passar em branco. A musiquinha aqui ao vivo aqui. O velho já foi até dormir, mas nós estamos tocando aqui pra ele. Se ele tivesse aqui, ele não ia aguentar mesmo, né, Rogério? Ia não, estamos cantando aqui uma serenata pra ele, sai pra fora. Pô, bota a câmera aí, vem pra cá pra tu cantar, filmando aí, bota no tripé aí. Bora, vamos aí. Bora, Rogério. Vai cantar qual, Rogério? Pode começar aí, que eu Tu tufando, né? sei de tudo. Aí sim, pronto. Vou puxar aqui, ó, vou puxar a moda aqui. É uma música famosa. No dia em que eu saí de casa, minha mãe me disse: filho, vem cá. Vou cantar no bem romântica, né? Pra o povo se apaixonar. Passou a mão em meus cabelos, olhou em seus olhos, começou a falar. Ei, Rogério Rei. Por onde você for eu fico com os pensamentos, sempre onde estiver. Em minhas orações eu vou pedir a Deus ilumine os passos seus. Eita, Rogério, é bom, rapaz, não tendo outro. Ué, Rogério. Eu sei que ela nunca compreendeu os
meus motivos de sair de lá. Mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer voar. De olhar da minha mãe na porta eu deixei chorando a minha abençoar. Rapaz, eu errei aqui as letras, mas o Rogério tá de parabéns com tanto de vez que ele errou. Não acertou o miserável, vai te lascar, Rogério. Bora cantar uma que tu sabe aí, bora. Tu gosta de vaquejada, né? Não vamos cantar não, que eu não sei tocar, agora lascou. Vamos caçar uma aqui que te ama e não vive junto da mulher amada. Uma coisa à toa é um bom motivo pra gente chorar. Apagam-se as luzes ao chegar a hora de ir para a cama. Mas é contigo agora, Rogério. Esse quarto eu não sei não. Rapaz, toa é um bom motivo pra gente chorar. E ela venha se deitar. Ei, rapaz, tô me empolguei agora. Comenta aí, pessoal, se tá bom, dá um joia. Fala aí o que precisa melhorar, se é só a segunda voz, que eu tô achando dificuldade aqui com a segunda voz, rapaz, porque tá dando trabalho aqui. Eu acho que o resto tá bom, acho que eu tô cantando bem, não tô? Tá afinado. Se disser que tá bom, eu já vou tacar uma live aí. Você não vai aí. TV Jesus Lima. Ai, se alguém elogiar, eu já, meu amigo, vou me sentir um cara aqui, já vou fazer uma live. Preparar já uma live. Bora cantar mais uma, Rogério. Tu não sabe nenhuma, velho. Rapaz, mas falhou na memória. Não lembro nem uma música aí, rapaz. Lembra aí, moço, um aí, pelo amor de Deus. Vamos lembrar aqui. O povo tá esperando. Ah, já sei. Essa daqui, vamos cantar uma do Bruno Marrone. Essa tu sabe, Rogério. Caminhei sozinho pelas ruas, falei com as estrelas e com a lua. Errei, pô, peraí. De novo, vamos começar de novo. Aqui o Rogério me desconcentrou aqui. É do Rogério. Caminhei sozinho pelas ruas, falei com as estrelas e com a lua. Sentei no banco da praça, tentando te... Rapaz, tô desconcentrado, tá dando certo não. Ei, Marcelinho. Fazendo uma live aqui é porque tá passando. Pô, aqui, rapaz, me desconcentra. Eu não sei cantar em público ainda. Eu tenho que treinar essa técnica assim de cantar em público pra me poder fazer um ao vivo um dia, né? Eu só canto escondido aqui. No chuveiro. Até agora não teve um público pra aguentar me ouvir. Aguentar agonia. Não aguentar tanta agonia, mas vamos lá. Caminhei sozinho. Já sabe essa parte, Rogério? Já decorando. Decorou, que eu já cantei demais. Na verdade, eu tô errando aqui, cantando, repetindo, pra ver se o Rogério decora. Bora lá, Rogério. Agora tu já sabe essa parte, né? Bora lá. Caminhei sozinho pelas ruas, falei com as estrelas e com a lua. O alto do amor já era dia, o guarda me acordou. Bora pro refrão que nós sabe melhor. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente que dorme na praça, pensando nela. Seu guarda seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Ei, rapaz, entrei aqui, dei uma de Nego Lama, entrei pra Bruno Massa e... Jaquiel Santana. Jaquiel Santana, e aqui eu incorporei todo Malaquias. mundo. Tu é doido, até o Malaquias aqui, tu é doido, meu amigo. No finalzinho eu já tava com cabelo de cachoeira todinho aqui, rapaz. Correndo brega, tava Não, correndo brega não, moço.
Corninho é top demais. Em breve live do Corninho do Brega aqui na TV Jesus Lima. Você aguenta mais um? Vou cantar mais uma. Pera aí. Vamos pra finalizar aqui com chave de ouro. Vamos terminar com chave de ouro aqui. Fogueirinha. Tá pegando a fogueira, Rogério? Tá, mais ou menos. Mais ou menos, né? Tá bom. Pegando nós que somos bonitos é o que importa. É, A falar nisso, esse fim de semana, galera, tem live do Nego Lama na TV Jesus Lima. Pensa na live, é brega até umas horas. Só não pode beber álcool gel aí na casa de vocês, viu? Mas já vão afastando o álcool gel de perto, que o Nego Lama bota pra beber, meu amigo. Ali é diferente. o Nego Lama canta, né? Ele que bebe. É ele que bebe, aquele miserável. Ainda bem que eu não bebo, mas com o Nego Lama ainda dá vontade ainda. A tentação é grande, que a bota é pra moer o homem. Prepara aí pra assistir. Vou cantar mais um aqui pra finalizar, Rogério. Eu já não lembro de nenhum, rapaz. Tá ruim essa dupla aqui. É, quem tem mulher que namora, quem tem burro empancador. Eu não sei não, isso aqui eu não sei tocar. Aqui é a dupla, o que não sabe e o que nunca soube. Que nunca aprendeu. Rapaz, tem uns 200 anos que eu tenho um violão, nunca aprendi a tocar. Pensa um trem difícil esse miserável aqui, rapaz. O primeiro violão que eu tenho vindo pro Bruno Massa, meu amigo. O Bruno Massa hoje é cantor famoso aí, toca em todo lugar, aprendeu, toca, ganha dinheiro, é famoso e eu, porra nenhuma, vai. É hoje. Vai te alascar com um homem rudo desse que não aprende a tocar, rapaz. Mas vou cantar um aqui. Vamos cantar uma do Nego Lama. Bora. Não olha mais. Embriaguei. Hoje eu com meu amor. É madrugada, estou sozinho. E o bar já vai fechar. Eu tenho que sair. Outra noite olhado, abandonado, sem saber pra onde ir. E o bar já vai fechar. Eu tenho que sair. Outra noite pegado, meio abandonado, ei, pra onde ir? Eita, coisa boa, menino. Eu vou parar aqui, senão vocês vão se desinscrever do canal. Fica assim por hoje. Valeu, galera. Eu tô aqui só testando, mas quem sabe em breve eu não aprendo a tocar pelo menos uma sequência de 5 músicas. Botar o Rogério pra aprender umas Uma duas. live aí. Se nós aprender 5 músicas, nós faz uma live. Preocupe não, é porque a gente não decorou ainda nenhuma por completo. O Rogério mesmo não soube um pé de uma letra aqui. Às vezes que ele entrou errado, ainda me atrapalhou, que eu não cantei bem porque ele tá atrapalhando aqui. Na parte que verdade. ele não cantou era pra vocês de casa aí cantar. É, vocês completam aí, me ajuda aí, pelo amor de Deus. Deixa aí o like de vocês e fala aí, dê uma nota pro cantor e dê uma nota pro segunda voz aqui, se dá pra fazer uma dupla, se nós tem futuro aí nesse ramo, tá beleza? Se foi bom, a gente vai fazer uma live. Fazer uma live aí. Valeu, galera, não se esqueça aí que fim de semana tem live aí do Nego Lama. Show!